iniciativa muito boa, ajudou-nos em alguns aspectos, acho que toda a gente concorda comigo. Muito boa, porque o que senti foi que não tentaram vender os vossos produtos, mas sim ir de encontro àquilo que nós precisamos, que é alguma ajuda, indicação do que é que podemos fazer para o nosso dia ser perfeito. Só falta mesmo uma massagem no spa. Foi um dia diferente, foi um dia dedicado para as noivas, foi espetacular, gostei muito da perspectiva. É um projeto que devem continuar, até mesmo para nós, porque acaba por nos esclarecer algumas dúvidas que nós temos e então acho que é muito proveitoso para nós tirarmos ideias e evoluir nesse aspecto. Na minha opinião, acho que correu super bem, acho que tivemos aqui um ambiente de muita partilha, de muita ajuda. Eu achei que elas ficaram super satisfeitas com o dia, mimadas, super esclarecidas, que é esse o objetivo da Bride School, é ajudar-nos a noiva a programar aquele que vai ser o dia delas, o dia especial. É para continuar, a Bride School é para continuar.